Boa tarde de novo. Eu estou assim, fascinada, gente. Eu já tinha lido Efésios algumas vezes, mas, olha, realmente é um, um livro poderoso. Eu estou assim, encantada <laughs> com, é, sabe, o que Deus tem falado ao meu coração, através é, da, dessa mensagem de Paulo, através coisas que eu já sabia, mas que tem ficado mais viva, mais forte e não sei, ainda mais que no momento que a gente está vivendo e tudo que a gente tem conversado aqui, eu acho assim que Deus, tudo tem um momento certo e eu fico maravilhada de ver como que Deus vai colocando, jogando assim essas doses da sua palavra na nossa caminhada, né? A gente já passou por várias fases, começamos lá nove anos atrás e... Tanto que a gente já viu, já aprendeu, mas ainda continua sendo a mesma coisa. Né? Então, agora no capítulo 4, não sei se alguém teve oportunidade de ler, é fascinante, porque ele vai falar outra vez sobre a nova criatura, ele não cansa de repetir isso. Né? Para cada igreja, para cada grupo que ele foi, ele falou: vocês eram assim, agora, depois de Jesus, vocês são nova criatura. A atitude de vocês, as ações de vocês, a, a, a maneira de viver de vocês tem que difer ser diferente, tem que refletir Jesus, tem que refletir a mensagem nova do evangelho que vocês aprenderam. Né? Então, esse capítulo é mais um desses capítulos. Então, nos primeiros capítulos de Efésios, nos três primeiros capítulos, ele vem relatando né, tudo que Deus fez por nós, as maravilhas de Deus, como que ele nos resgatou, como que ele nos salvou. Paulo vem elevando, né? a gente viu que ele não falou. Muita repreensão para a igreja de Éfeso. Ele não teve muita. Lembra que na igreja de Corinto, né? Tinha briga, tinha é, dissensão entre irmãos, tinha um querendo dormir com a mãe do outro. Era uma, uma confusão doida na igreja de Corinto. Aqui já não era tanto assim, já não era uma igreja problemática. Era uma igreja que ele estava querendo que eles quisessem buscar mais a Deus, que eles quisessem mais é, aprofundados na verdade do Evangelho né então ele vai agora traz um chamado de viver numa maneira justa reta que somente pode acontecer com aquelas pessoas que nasceram de novo que experimentaram o Novo Nascimento né a gente falou semana passada da, do, que Jesus morreu né? Para que com a sua vida, com a sua ressurreição, nós pudéssemos viver. Né? E tem aquele exemplo que a planta, quando a gente coloca ela na terra, a sementinha, ela morre. Né? Parece que está sequinha a semente, mas daquela semente vai produzir uma árvore. A gente vê assim, uma, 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 uma semente de abacate, né? que é uma até grandezinha. O que, é que vira aquela árvore de abacate? Quantidade de frutos que dá? Né? Mas antes a semente tem que morrer. Né? E a mesma coisa para a nossa vida cristã. O velho homem tem que morrer para dar lugar ao novo homem, ao novo homem que é revestido do Espírito Santo. Né? Então, quando isso acontece, nós somos intencionais em buscar a Deus, querer conhecê-lo mais profundamente. Somos motivados a obedecê-lo, não por medo ou desejo de obedecer um favor, não por uma troca, mas simplesmente porque queremos agradar a Deus. Não é porque eu quero que Ele me, me abençoe, não, é porque Ele já me abençoou. Eu quero agradar a Ele. Né? Eu falei semana passada, Deus não vai te amar mais se você fizer coisa, ou vai te amar menos, coisa boa, ou vai te amar menos, se você fizer coisa má. O amor dele é. Né? Agora, quando a gente deseja servi-lo, isso alegra o coração de Deus. Né? A gente hoje vai falar aqui, Paulo fala sobre entristecer o Espírito Santo, né? Muitas vezes a gente entristece o Espírito Santo, né? E a gente vai falar um pouquinho como, o que, que a gente pode, que, que a gente faz? Para que isso aconteça, né? Está lá no finalzinho desse capítulo. É, nós não obedecemos ou mantemos dignos para que então Deus nos ame, porque ele nos ama. E Piran, ponto, né? Isso é motivado pela gratidão e não o desejo de receber o mérito. É, vemos nesses versículos, então, que a gente vai começar a ler aqui, como Paulo vem é, tentando fazer com que eles entendessem porque essa gente vem de uma cultura onde os deuses gregos da mitologia né, eles eram deuses é, maus, né porque eles, você tinha que sacrificar filhos, você tinha que fazer sacrifícios pesados para poder agradar aqueles deuses. Então quando ele ofereceu a salvação em Jesus que amou, mesmo quando a gente não queria nada com ele, eles não podiam entender, para eles ainda era difícil isso. Então, Paulo queria deixar isso bem claro para eles. Então, vamos de novo aqui, ó. ele começa outra vez. Como prisioneiro no Senhor, peço a vocês que vivam de maneira digna do chamado que receberam, com toda a humildade e mansidão, com paciência, suportando uns aos outros com amor. Façam todo o esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Aí ele fala: a um só corpo e um só Espírito, como também uma só esperança, quando foram chamados. a um Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que é sobre todos e por meio de todos. Então o que, que ele está dizendo aqui? O que, que ele já veio dizendo no princípio? Nós somos um corpo. O mundo lá fora dividiu esse corpo de Cristo em um monte de, de grupinhos, né? Católico, protestante, batista, metodista. Tá tudo dividido. Mas o que Deus instituiu foi um corpo, a Igreja de Cristo, onde o cabeça é Jesus Cristo. Ele é o único líder. E é isso que Paulo está querendo dizer, ele tá, tá querendo dizer, gente, vamos voltar para essas origens. Vamos tira, esquece tudo as coisas que que vocês estão vendo lá fora. Vamos fo, focar aqui, ó. Isso, nós somos o corpo de Cristo, a igreja de Cristo. E ele já veio falando antes, né, nos, em Coríntios, Sobre nós somos o corpo, temos vários membros, né? O dedo é importante, o nariz é importante, o mindinho, a unha é importante, tudo é importante nesse corpo, ninguém é melhor do que o outro. Existem tarefas que Deus designou para pessoas diferentes. Eu não posso achar que, porque aquele ali é o pastor, que ele está na frente toda domingo, ele é melhor do que eu. Eu quero ter isso também. Não, eu tenho que me sobressair. Naquilo que Deus me deu. Porque Deus vai cobrar de mim o dom que ele me deu. Né? Eu, eu vou ter que prestar conta de como eu usei as coisas boas que Deus tinha me dado. Né? E aqui ele vem falando assim: olha que, que as coisas que ele acha que são tão importantes: humildade, mansidão, paciência, suportar uns aos outros. Paulo sabia que não é fácil. Não é fácil. Gente, eu estava assistindo. Um... Passou um negócio no um YouTube, um vídeo, que eu quase morri de rir. A moça, falando piadinha, ela falou: você já está nessa idade, que você está sem paciência, que você chega na igreja, você olha para um lado, você critica, você olha para o outro, você critica. Alguém fala lá na frente, você não gosta. Aí eu fico pensando assim, gente, não é que é verdade? Sem querer, às vezes, a gente vai. E a gente critica, e a gente não gosta com a maneira que alguém fala, ou a música que cantou, ou que eu fiquei em pé há muito tempo, ou que eu levanto e sento todas dez mil vezes. E tem gente que reclama de tudo. Né? Então, paciência, né? paciência para lidar não só com, com a organização, mas com as pessoas também. Né? Um comportamento digno de Deus será marcado por humildade e doçura. Jesus era humilde. Né? quando eu estava lendo esse versículo o que me veio à mente foram as bem-aventuranças as bem-aventuranças né? as bem são assim completamente diferentes e opostas aos padrões da, da humanidade né? porque ali é tudo assim tudo que, que o homem normal pensa que precisa para alcançar uma, um status na, na lei de Deus é o contrário né? quem quiser ser o primeiro vai ser o último então quem quiser ser elogiado vai servir, né? Então a lei de Deus é totalmente diferente da lei dos homens e é se eu quero agradar a Deus é nessa lei de Deus que eu tenho que me fixar, né? Humildade, e mansidão. Aos olhos de muitos pode parecer sinal de fraqueza, debilidade, mas aos olhos de Deus é sinal de obediência e maturidade, paciência. E suportar uns aos outros, a gente precisa disso, gente. Porque todo mundo tem erro, eu tenho. Cada um de nós. E às vezes a gente vê o nosso erro refletido no outro e a gente morre de preguiça e fica impaciente. Mas se a gente olhar bem, a gente vai perceber que é aquilo mesmo que eu faço e eu não estou gostando de ver a outra pessoa fazer. Então, é tolerância, é paciência, é amar. Como Deus ama, sem criticar, né? Eu, eu, eu tenho Às vezes eu falo assim, ah, fulano não gosta de mim. Mas é um direito que ela tem, né? Tem gente que eu não gosto muito também, não quero ficar muito junto. Então é um direito que ela tem. Ela que está perdendo a oportunidade da minha companhia, tudo bem. Não vou ficar triste por causa disso. Mas sabe? E, e não é também ficar com raiva porque você viu que a pessoa não. Isso aí, gente. A gente não pode estressar por coisas tão pequenas. Né? A vida está cheia de, de desafios grandes para a gente. Então, vamos curtir as coisas boas, as coisas de Deus, suportar uns aos outros, amar cordialmente, como Jesus tem ensinado para gente tanto. né? Façam todo o esforço para conservar a unidade pelo, do espírito pelo vínculo da paz. Como é difícil hoje em dia paz, né? Essa é uma palavra que está sendo difícil de manter entre o, no meio das pessoas, no meio das famílias, no meio dos países, no meio da, da, dos campos políticos. Essa palavra está quase sendo esquecida, porque paz é uma coisa que a gente precisa tanto, mas que está faltando, né? No nosso meio, não é. é as guerras gente quantas guerras foram formadas na história por causa de religião vocês conhecem né na época não só de Jesus mas antes né guerras foram formadas na, eu eu lembro que na, na, na Irlanda né na aquela guerra entre protestantes e católicos que coisa horrível né os as, as bombas que eram colocadas em nome da religião, em nome de uma religião de uma pessoa que se você está seguindo a Jesus, Ele é o Príncipe da Paz, né? Ele é, é aquele que quer a paz, Ele não quer guerra e as pessoas estão fazendo guerra em nome dele. Nós temos unidade por causa do que temos em comum. Então essa unidade do Espírito em nós é por causa do que nós temos em comum. Em Jesus nós compartilhamos um só corpo, um só espírito, uma só esperança, um só Senhor, uma só fé, um só batismo e um só Pai. Cada uma dessas áreas em comum é maior do que qualquer possível desavença que haja entre as pessoas de diferentes religiões. Se a sua base é Jesus. A gente está conectado em um só corpo. A Bíblia diz que Jesus é a videira, né? Eu, ele, ele mesmo disse: Eu sou a videira verdadeira e vós sois os ramos. Todo ramo que é conectado comigo dá fruto. Agora aquele que não está produzindo fruto, que não, eu vou cortar fora. Então, quando a gente está conectado na videira, está conectado no corpo de Cristo, na árvore da verdadeira. Né? A gente vai produzir fruto, né? E é isso que a gente quer como família de Deus, né? Então vamos continuar no capítulo no versículo 7. A cada um de nós foi dada a graça conforme a medida com que Cristo distribuiu os dons. Então cada um de nós recebeu um dom. Cada um de nós tem uma habilidade, tem um presente de Deus, né? Por isso é que foi dito, quando ele subiu em triunfas alturas, levou cativo muitos prisioneiros e deu seus dons aos homens, né? Então ele distribuiu habilidades, distribuiu dons para que a gente pudesse usar para a glória de Deus, né? Deus estabeleceu a sua igreja em Cristo e nos deu o privilégio de ser cooperadores deste empreendimento. Nós temos o privilégio. Eu já ouvi falar que é, anjos gostariam de ter o privilégio de fazer o que nós fazemos e eles não têm, né, de vir aqui proclamar Jesus para as pessoas que não que não conhecem e às vezes a gente está perdendo a oportunidade de fazer isso, né, desse privilégio que Deus nos deu. É... Qual é o propósito da Igreja de Cristo? Eu acho que é muito importante a gente ter em mente isso. Eu vou continuar lendo aqui até o 13, e ele vai falar um pouquinho sobre isso. Ora, o que significa ele subiu, senão que também havia descido as profundezas da terra? Que ele está falando na morte e ressurreição, tá? Aquele que desceu é o mesmo que subiu acima de todos os céus, a fim de encher todas as coisas. Ele designou. Alguns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas, outros para pastores e mestres, com o fim de preparar os santos para a obra do ministério, para que o corpo de Cristo seja edificado, até que todos alcancemos a unidade da fé. E do conhecimento do Filho de Deus, e cheguemos à maturidade atingindo a medida da plenitude de Cristo. Então, Paulo quer que as pessoas sejam maduras. O que, que faz as pessoas ficarem cheias de picuinha, de falar um mal do outro? De... A imaturidade. Você vê isso, a gente vê isso nos adolescentes, né? Às vezes a gente vê gente velha também, né? Falta de idade não quer dizer. Maturidade, né? Mas Paulo está dizendo: busquem a Deus e, a, e a, a, adquiram a maturidade. Ele vem falar daqui a pouco aqui que é para a gente deixar de ser como criança, né? É, o, então, o propósito da igreja de Cristo, lá em Efésios 1, de 9 a 10, ele diz assim: ele nos fez conhecer o mistério da sua vontade de acordo com o bom propósito que estabeleceu em Cristo. Isso é fazer convergir em Cristo todas as coisas no céu, na terra, na administração da plenitude de, dos tempos. Paulo não está se referindo a uma unidade estrutural, a um templo de, de, de tijolo. Não, é a unidade do corpo de Cristo né? é uma unidade da fé, né? da maturidade espiritual. Mais importante do que tradições, rituais, regulamentos, a igreja de Cristo deve estar unida na fé e no conhecimento de Jesus Cristo. Só assim a gente vai alcançar essa maturidade que Paulo está falando. Só através do conhecimento de Cristo. A gente vai falar mais adiante sobre a renovação da mente. Lá em Romanos 12, Paulo falou sobre isso, né? Que a nossa mente, a gente não deve se conformar. Com esse mundo, o mundo muda, o mundo roda, e o mundo, as, as ideias mudam, os valores mudam, mas nós que estamos seguindo a Deus, não devemos nos conformar com esse mundo, mas devemos ser transformados pela, pela renovação da nossa mente. Nós não sei se eu vou ler, mas Romanos 12, 1 e 2, se você quiser anotar. A maturidade física, ela vem com a idade e a experiência. E a maturidade espiritual, ela vem com o conhecimento íntimo de Deus, independente da idade. A gente vai ver pessoas super jovens que são muito maduras espiritualmente, outras que já estão lá no final da vida e nunca desejaram essa maturidade espiritual, nunca desejaram esse relacionamento com Deus, né? Então, continuando, 14, o propósito de que deixamos é de que deixemos de ser como crianças, levados de um lado para outro pelas ondas ou jogados para lá e para cá por todo o vento de doutrina, pela astúcia e pela esperteza de homens que induzem ao erro. Eu fico triste quando eu vejo pessoas que me dizem que são cristãs, que amam Jesus, mas na hora do aperto, vai lá agarra a fitinha do Senhor do Bom Fim e vai lá e, e, e vai lá ora para o Buda e sabe que, que maturidade é essa, né? Você está sendo levado pelas ondas para um lado e para o outro. O seu desespero tem que te levar direto para o pé do Senhor, aos pés de Deus. É aí que a gente leva o nosso desespero. tudo, tudo demais que a gente tentar agarrar aqui vai nos afastar de Deus. Porque a Bíblia inteira fala que ele quer toda honra e toda glória. E se você receber, uma, por exemplo, vai dizer que Deus te abençoou e te curou. Aí você estava agarrado com tanta coisa, para quem que você vai agradecer? Né? Vai agradecer para o Senhor do Bom Fim, aí você vai lá e acende uma vela. Deus quer a honra. Então, na hora do desespero, corre para ele. Corre rápido esquece todas as vozes que estiver não deixa que nada dessas coisas aqui ó te jogue aquele fala assim as crianças são levadas de um lado para outro pelas ondas e jogadas de lá para cá por qualquer doutrina que aparece por quê? porque não tá firme na fé não tá alicerçada Jesus não é tudo para ela ela não tá agarrada naquele que é o autor e consumador da fé né? Aqui a gente vê, Paulo várias vezes mencionou é, esse termo de, de, de deixar de ser criança, né? Lá em 1 Coríntios 13, 11, ele diz assim: quando eu era menino, eu falava como menino, pensava como menino, raciocinava como menino, mas quando eu me tornei homem, deixei para lá as coisas de menino. Então, o mesmo na vida espiritual. 1 Coríntios 14, 20 fala assim, vê que a maioria é em Coríntios, né? porque aquele povo lá precisava muito de um, de um chão, chega para cá. É, 1 Coríntios 14, 20, irmãos, não sejam como crianças no modo de pensar. Na malícia, sim, né? porque as crianças não têm malícia. Elas são. Elas confiam, elas se entregam. Né? Quanto ao juízo, sede homens amadurecidos. Hebreus 5. 12 e 13 diz assim: pois embora a essa altura já devessem ser mestres, porque estava né, falando vai na igreja todo domingo, várias vezes por semana, mas continua bebê. Está tomando leitinho ainda, não está não tá preparado ainda, vai dar indigestão se comer uma comida espiritual forte. Então ele fala aqui: ó, pois embora a essa altura. Vocês já devessem ser mestres. Estão precisando de alguém que ensine a vocês os princípios fundamentais da fé. Vocês estão vazios, né? Tô, tá fraquinho na fé. Estão precisando de leite, não alimento sólido. Quem se alimenta de leite ainda é criança e não tem experiência no ensino da justiça. Aí um mais. 1 Coríntios 3, de 1 a 3, vem ele de novo falando com leitinho. Leite vos dei a beber, não vos dei alimento sólido, porque ainda não podeis suportá-lo, nem ainda agora podeis, porque ainda são carnais. Então, o que, que era que estava que prejudicando o crescimento espiritual? A pessoa ainda estava com o pé, estava em cima do muro, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Né? Então, aquele novo nascimento estava ali, querendo acontecer, mas ainda eles eram carnais, eles ainda tinham saudade. Lembra é, quem, as que já conhecem a história do, do, do povo de Israel quando foi tirado do Egito? Né? Eles eram escravos, trabalhavam duro, eram machucados, e Deus arrancou eles de lá para levar para uma terra de Canaã, onde manava leite e mel, onde eles iam ser abençoados. Eles. Tudo, a chuva ia chegar na hora certa, tudo que plantasse ia produzir. Era uma, um sonho maravilhoso. Mas o caminho ficou longo, porque eles murmuravam. E sabe o que, que eles ficavam falando? Ai, que saudade da cebola do Egito. Imagina. Então, é muita gente assim. A pessoa tá vendo que o caminho de Deus é bom, as promessas de Deus são boas, mas ai, que vontade de ir ali, naquele barzinho, ou de ir naquele forró, de algumas naquele... coisas assim... Sabe, aquela vontade de, de, de ficar no mundo, mas eu também quero, então não está aí totalmente comprometido. Né? O novo nascimento genuíno ainda não aconteceu. Né? É... Eu já li todo. Nem ainda agora poder suportar, porque ainda são carnais. Por quanto, havendo entre vós ciúmes e contendas, então são sinais de que não existe maturidade, né? Ciúmes, contendas, um falando mal do outro, reclamando. Assim é que sois carnais e andais segundo o homem, não segundo a Deus, né? Existe o benefício aí? Vamos falar, vamos ver de criança, né? Criança. Paulo mesmo falou aqui, né? Que na malícia a gente precisa ser como criança. E Jesus, quando ele andou na Terra ele abençoou as crianças e ele disse que aquele que não se tornasse como uma criança não herdaria o reino de Deus. Mas aí era o outro lado da, da criança, o lado de confiar, o lado de aceitar sem questionar, né? Então aí existe aquele é, a gente tem que saber diferenciar o que Paulo está dizendo, né? Tem a criança imatura que é birrenta, que não quer saber de, de crescer, e tem a criança que é genuína, que é pura, que não guarda rancor, que você briga com ela, daqui a pouco ela dá a volta e vem te dar um abraço. É, isso é que Jesus estava falando, né? A humildade, a fé, essas são as qualidades de criança que Jesus quer que a gente tenha, né? Para buscá-lo. É... Aqui foi lá em Mateus 18, tá? Se vocês quiserem ler, Mateus 18, de 1 a 5, é quando Jesus falou, que é aquele que não se tornar como uma criança, né? Ele é, fala assim: é, alguém lhe perguntou para colocar Jesus né, no, na, na parede, ele fala, quem é o maior no reino de Deus? Aí foi quando Jesus trouxe uma criança, né? Abençoou, e eu digo, na verdade, te digo que, é que se vocês se converterem, se tornarem como crianças. Se vocês não se converterem e se tornarem como crianças, jamais entrarão no reino dos céus. Quem se torna humilde como essa criança é maior no reino dos céus. E quem recebe uma criança como esta em meu nome recebe a mim também. Então esse é o aspecto que Jesus estava dizendo, né? Agora Paulo estava se referindo à imaturidade. Né? Aquela falta de profundidade no conhecimento de Deus, e aí qualquer pessoa que chegasse falando alguma coisa, hoje em dia está muito perigoso. sabe Hoje em dia, assim o, o, o que a gente está escutando é uma aberração. Pastores e padres, e mestres e professores. Que se julgava pessoas assim, né? Profundas no conhecimento de Deus, vem com umas doutrinas que tiram a Bíblia totalmente fora de contexto e aplicam é, versículos da Bíblia a situações que são convenientes, né? Então é muito perigoso. Tem esse é, prosperity gospel que todo mundo tem que ser feliz, que tem que ser abençoado, porque é isso que Deus quer para todo mundo. E não é assim. Né? A vida, Jesus disse que nesse mundo a gente ia ter aflição, né? que a vida não ia ser um mar de rosas, né? que ia ser difícil, mas que ele venceu e nós também poderemos vencer com ele. Né? Tem muita gente que não vence, tem muita gente que perde as batalhas de câncer, né? mas isso não quer dizer que Deus não está ali presente. Né? Então, a gente, muita gente se confunde com isso, né? Ah, dá uma, uma, uma oferta aqui que Deus vai te abençoar mais. Eu fico tão brava quando eu vejo isso, porque tem aquelas pessoas pobrezinhas que são exploradas, né, por esse grupo de pessoas. E eu fico muito triste de ver isso. Imagina Deus como deve se entristecer, né? Porque eles estão usando a palavra dele para distrair, para tirar a atenção. Então, assim, é isso que Paulo está dizendo aqui. Sabe? Não sejam como criança. Não, não, não aceita tudo que vocês ouvirem. A Bíblia diz que a gente precisa honrar e servir a Deus com inteligência. A gente precisa ter discernimento e inteligência. Não é acreditar em tudo que a gente escuta. A gente tem que sondar, voltar, falar, Pera aí, será que é isso mesmo? Deixa eu ver o que, é que a Bíblia fala sobre isso. Mas aí não é só buscar um versículo, é buscar vários. Né, o contexto total, é aquela, a Bíblia não é um versículo, um livro sozinho. Você vê que Paulo, como ele era um sacerdote, ele conhecia tudo, né, como fariseu, ele conhecia as Escrituras, e ele faz questão de aplicar tudo nas coisas que ele estava ensinando. Por quê? Porque isso era relevante. Né? Não era uma, uma, ele não estava ensinando uma doutrina nova, ele estava ensinando a doutrina do Evangelho de Jesus Cristo. E como João fala lá no, em João capítulo 1, no princípio era o verbo, o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e ele estava no princípio com Deus quando tudo foi criado. Então o Evangelho de Jesus não era algo novo, era algo que já estava lá desde a criação do mundo. Deus preparando para nós, né? Preparando, como a gente falou semana passada, o mistério que era o quê? A união dos gentios com os judeus. Aquela reunião da humanidade aos pés de Jesus. Esse é o mistério de Deus, né? Então continuando, antes seguindo em verdade em amor, cresçamos em todas as coisas, naquele que é o cabeça, Cristo. Dele, todo o corpo, ajustado e unido pelo auxílio das juntas, cresce e edifica a si mesmo em amor à medida que cada parte realiza a sua função. Então, em Jesus, todo o corpo ajustado, cada um fazendo a sua parte, em harmonia, com maturidade, aí esse corpo move naturalmente, não tem dorzinha na junta, como eu estou hoje em dia, toda cheia de dorzinha, não, porque o corpo de Cristo todo vai trabalhar juntinho, sem ninguém querer trabalhar, fazer a parte do outro, né? Se Jesus não é o cabeça, o líder, o senhor da igreja, não haverá maturidade, crescimento e unidade na igreja. Não vai haver. Sem Jesus Cristo no centro, o corpo não se ajusta com precisão. É impossível. O versículo 17 é aquele vai começar a dar instruções sobre a vida cristã. E Paulo vem lembrando... A gente não vai ler tudo, não, porque de 17 a 23... É, Paulo vai lembrar para eles quem eles eram antes de Jesus. Né? Então, lembrem-se, vou só ler uns pedacinhos aqui. É, eles são obscurecidos no entendimento, separados da vida de Deus pela ignorância que estão por causa do endurecimento do seu coração. Então, eles, eles não tinham é, a, a, os olhos deles estavam cegados. Né, o entendimento deles estava cegado. Por, por, por quê? Pelo, pelo inimigo. Para que eles não entendessem. Mas uma vez que Paulo levou o evangelho, que Paulo pregou aquela mensagem, e eles entenderam, e os olhos como Paulo. Né, Paulo ficou cego ali naquele momento, e aquela cegueira foi simbólica do né, fato de Paulo foi verdadeiro, ele ficou cego por três dias, mas ele col coloca esse. Várias vezes na, na, na sua nas suas cartas, ele fala que a falta de entendimento da palavra de Deus, ela, ela cega. Ela cega as pessoas de ver a maravilha de Deus. Então, enquanto essa, essa cegueira, esses olhos não são abertos para a compreensão da palavra, e como que eles se abrem? Quando eu abro o meu coração, quando eu peço a Deus, Deus ilumina minha mente, me ajuda a ter claridade. Eu. Quantas pessoas eu já ouvi falar? Ah, não, mas ler a Bíblia é difícil demais. Ah, não entendo nada. Eu leio, não entendo nada. Peça a Deus que Ele te dê claridade. É muito melhor você ler a Bíblia do que você pegar outros livros para ler, né? A Bíblia é clara, ela vai te satisfazer. Eu tenho certeza que cada uma de vocês, se antes pensava assim, agora que a gente está nessa jornada junto, já não pensa mais assim. Eu tenho certeza que para você a Bíblia agora já tem um, um significado diferente. Não é mais um mistério. Ela se torna viva na sua vida, né? Pelo menos é isso que eu espero. <laughs> então os olhos não estão obscurecidos mais. Os olhos estão abertos, né? Então a gente vai lendo e aquilo vai penetrando, aquilo vai enchendo o nosso coração, a nossa mente e aí a nossa mente vai sendo renovada. Vai sendo transformada, e aquele novo homem vai brotando de dentro de nós. né? É, então, uma vez que eles haviam entendido esse evangelho, aquela velha maneira de viver desses homens e mulheres de Éfeso já deveriam dar lugar a uma vida nova. O velho homem, seus antigos comportamentos, deveria dar lugar, dar lugar a um novo homem, criado para ser semelhante a Deus, em justiça. E santidade. Então, fundamentalmente, Paulo diz aos cristãos que deve haver uma quebra do passado. Né? Eu sempre falei isso aqui várias vezes. Eu era assim, depois de Jesus eu sou assim. Eu gostava disso, depois de Jesus já não me faz tanta falta. Tem que haver uma diferença na minha atitude, no, no meu modo de ser, uma vez que eu tenho esse encontro com Jesus. Né? É, aí ele fala assim, uh, para serem renovados, quanto à antiga maneira de viver, dispam-se do velho homem que se corrompe por enganosos desejos, para serem renovados no modo de pensar e se vestirem de um novo homem criado à semelhança de Deus. Então, é, lá em Romanos 12, eu vou ler esse versículo, Romanos 12, 1. Se quiserem abrir a Bíblia lá, Romanos 12, diz assim, Portanto, irmãos, peço pelas misericórdia de Deus que ofereçam o vosso corpo em sacrifício santo, vivo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com os padrões deste mundo, mas transformem-se. Pela renovação da sua mente, para que experimentem qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Quando a nossa mente é renovada, a gente pode experimentar a vontade de Deus. Enquanto isso não acontece, eu quero a minha vontade. Eu quero que o meu desejo seja realizado. Eu quero que o meu geninho da lâmpada, né? Na Bíblia que quando a gente abre, eu quero que ele realize todos os meus sonhos, que me tire de todos os problemas. Mas quando a nossa mente está renovada e a gente está focada naquele que é o centro da igreja, Jesus, aí a gente entende qual é a boa, perfeita e agradável vontade dele. Né? Por causa desse auto chamado que nós temos, deveríamos viver de uma maneira diferente do que o mundo à nossa volta vive. Infelizmente, nos nossos dias existe uma tendência constante dos cristãos demonstrarem ao mundo que nós realmente não somos tão diferentes. Eu posso fazer o que eu quiser. Eu posso tudo. Não tem mais. Eu não sou. Não preciso ser diferente né? Isso é geralmente um esforço equivocado de ganhar respeito ou aprovação do mundo. A gente já viu que Pedro, Paulo e outros apóstolos foram desafiados e eles falaram: "Eu a mim me importa agradar mais a Deus do que aos homens". E nós? Quem nós estamos querendo agradar? De quem nós estamos tendo vergonha? Né? Temos vergonha de mostrar nossa fé? Né? Nós temos que agradar a Deus mais do que aos homens. Nossa vida cristã deve superar nosso conhecimento humano. Precisamos buscar servir a Deus com inteligência, mas acreditar no poder sobrenatural de Deus. Né? Às vezes a razão fala tão forte que nos, nos, nos para, de, de, nos deixa de acreditar. Na, na soberania e no poder sobrenatural de Deus. Então, a inteligência é importante, mas é importante crer no plano sobrenatural de Deus para a nossa vida. Nossa mente deve ser influenciada, deve ser usada para influenciar a nossa vida, as nossas atitudes. Nós temos o controle, eu falei semana passada sobre isso, né? Eu determino até onde a minha mente vai me deixar levar minhas emoções. A emoção tá toda começa aqui. Eu dou lugar para o medo, eu dou lugar para a ansiedade, eu dou lugar para insegurança e toma conta de todo o meu ser. Mas quando eu. Vem aquele sentimento e, como aquela mocinha lá que a Beth falou: Jesus, ó, está batendo, abre a porta lá para mim, não vou deixar entrar. Nós vencemos as batalhas espirituais começando na nossa mente. Antes de deixá-la descer para o nosso coração. E essa mente renovada em Jesus que vai ter a vitória, porque o Espírito Santo está em nós. Né? É, então, aí vem no versículo 25 para frente, são os conselhos finais, e aí Paulo vai dizer: já vocês eram assim, a vida de vocês todas foi dessa maneira, agora, isso, essa deve ser a nova vida de vocês. Aí vamos ver o que, que ele diz. Portanto, cada um de vocês deve abandonar a mentira e falar a verdade uns aos outros, pois todos nós somos membros do mesmo corpo. Quando ficarem irados, não pequem, não permita que o sol se ponha enquanto durar a ira de vocês. E não deem lugar ao diabo. O que furtava. Não furte mais. Antes trabalhe fazendo o que é bom com as próprias mãos para que tenha o que repartir com aqueles que têm necessidade. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas o que for útil para identificar, para edificar os outros conforme a necessidade para que transmita graça aos que ouvirem. Então vamos parar por aqui agora. Primeira coisa ele diz, abandonem a mentira. Gente, vocês, alguma vez vocês tiveram que ensinar um filho a falar mentira? É natural. Né? As coisas erradas, eles aprendem sozinhos. Já é instinto deles, né? e nosso também. Então, uma das primeiras características daquela pessoa que tem a mente renovada, que tem, teve um novo nascimento, né? que é um, um, uma nova criatura, não menta. Portanto, abandone a mentira e fale a verdade uns aos outros. Às vezes a gente fala as mentiras umas coisas tão boba, né? Para que que eu fui falar isso, gente? Vou, vou falar a verdade. Se doer, doeu, né? Se eu entrar, se eu tiver que tiver que ter o consequência, que seja, mas escolha a verdade, né? É... Quando ficarem irados, não pequem. A gente, é, a gente fala muito, estudos muito sobre isso, né? Deem lugar à ira. Então, o que, que isso quer dizer? Não é que a gente não pode ficar com raiva. A raiva é um sentimento que não dá para evitar, às vezes. Agora, a maneira que você vai deixar essa raiva expressar através de você, aí é que entra o pecado. né? Então, dá lugar à ira. Deixa ela passar, sente, conta até 20, até 100 se for preciso, mas deixa ela passar, dá lugar. Ok, entrou, passa. Dá lugar à ira. Né? É, outra coisa que ele fala: é não se ponha o sol sobre a vossa ira. Isso eu já ouvi falar muito no caso de casais. Né? Não vai dormir com raiva do marido, não vai dormir depois de uma briga. Né? Tenta fazer as pazes antes. A gente nem nunca sabe o que, que que vai acontecer no meio da noite. Ou também eu não gosto de, de deixar o Jim sair ir embora eu assim, dar um beijinho ou falar que eu te amo, né? consertar as coisas, porque a gente nunca sabe. Né? A gente vê tantas pessoas, Ai, a última vez que eu vi, a gente tinha brigado. Não deixa, não. Sabe? Não deixa que o sol se ponha sobre a vossa ira. Não vá dormir irado, nem com o marido, nem com o filho, nem com o estranho. Isso não vai te fazer bem, não vai te dar um sono tranquilo. Né? É... O que furtava, não furte mais. Né? Roubar um, uma panelinha da vizinha que trouxe aqui, eu não quero devolver porque eu gostei. Então, assim, né? a maioria das vezes é tão. A gente não faz por querer, né? É claro. Mas aqui ele está falando de casos de, de roubar de verdade, intencional. E essa é uma coisa super importante: não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe. Gente, quantas vezes a gente senta numa rodinha para bater papo? E se você pensar, começa a analisar. Cada vez que você está num grupo de amigas batendo papo, aí quando você sair, você analisa a conversa daquele momento ali. Será que valeu a pena? Foi uma conversa que edificou? Será que eu falei mal de alguém? Ou será que eu, sabe, critiquei mais do que deveria? Ou eu tenho um grupo de amigas que eu nem gosto muito de estar junto, porque fala besteira, gente. Eu fico se pensando assim, mas para quê, né? Uma besteirada, sabe? Tem que ficar falando de sexo o tempo todo. Eu falo, para quê isso tudo? Para quê? Em que, que isso vai me edificar? Que bem que isso vai me fazer? então assim que sai que da nossa boca não saia nenhuma palavra torpe nada que que não edifique que não seja uma palavra de, de prazerosa ou de encorajamento para outra pessoa tá uma piadinha divertida, uma piadinha engraçada né mas vamos, vamos selecionar o nosso repertório né Vamos selecionar porque Igual eu já falei, né? Será que Jesus ia estar sentado ali na minha audiência me escutando? Ele ia estar orgulhoso de mim? Né? Essa deve ser a nossa, a nossa posição diante das coisas que a gente faz. Aí vai, vamos continuar. É, nenhuma palavra torpe. Aí no versículo 30. Não entristeça o um Espírito Santo de Deus, com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. Não entristeçam o Espírito Santo. Então é nisso que eu estou dizendo, sabe? Eu contei já para vocês, já falei várias vezes a experiência que mais me chocou foi quando eu estava em New Orleans na Bourbon Street na semana do Mardi Gras. Foi uma, um peso tão um aperto tão grande no meu coração porque eu só só pensava assim: se Jesus voltar agora, que vergonha que eu tô nesse lugar. Me tira daqui sabe porque ali não é que Jesus não ia ali para alcançar alguém talvez eu conheço esse grupo de, de mulheres que vão nessas raves para alcançar os meninos tem pessoas que trabalham com prostitutas mas eles estão ali com uma missão né Deus colocou essas pessoas aí chamou essas pessoas para ir aí levar o evangelho eu não eu estava andando ali porque eu escolhi ali passear e aquilo me fez muito mal muito mal né? Eu, eu não quero estar onde eu sei que o Espírito Santo não vai estar feliz não vai se sentir bem né isso para mim é importante né isso é o que a gente essa, essa, essas palavras tem que entrar na nossa mente e falar assim então tá será que é isso mesmo então continua lendo lê de novo pede o Espírito Santo para te revelar ele está aí ele está disponível né é Acho que Paulo aqui, quando ele coloca não entristecer o Espírito Santo, ele coloca mais no sentido de desapontar. Né? Imagina quando um filho nos desaponta, a gente fica triste, né? A gente fica não perde, não deixa de amar, não abandona, mas a gente fica triste, a gente fica decepcionado, né? Nós nos entristecemos porque sabemos que esse filho sabe que não deve fazer tal coisa, mas decidiu fazê-la de todas as maneiras. Nós nos entristecemos porque algumas das escolhas erradas que eles fazem trarão sérias consequências, que vai doer neles e em nós também. E a gente não quer ver eles sofrerem. E eu acho que é a mesma coisa com o Espírito Santo. Quando ele olha, a gente está fazendo coisas que não deveria e ele fala assim: "Nossa, ela tá perdendo tanta bênção. Eu ia estar tá muito mais feliz se tivesse fazendo isso, ou aquilo ou outro, ou se não tivesse nesse caminho". Né? Eu acho que é mais nesse sentido que ele entristece, porque ele sabe tudo que Deus tem para nós. E quando a gente não escolhe seguir, né, a nossa escolha, a gente perde os privilégios, né? não, não é que a gente perdeu para sempre, porque Deus está sempre de mãos abertas para nós. Mas quanto mais rápido, quanto mais pronto a gente buscar e a gente se despertar para essa verdade, né? Mais feliz a gente vai ser, né? A gente vai poder ser considerado aquele homem mais feliz da terra, mulher mais feliz da terra. Aí eu vou aqui com o Spurgeon outra vez. Gostei muito de duas é, dois quotes que ele que eu achei dele. Fala assim: eu acho que agora eu vejo o Espírito de Deus entristecido quando você está sentado lendo um livro e tem uma Bíblia fechada do seu lado que não é lida. Você está tendo tempo, você não está tendo tempo para orar, mas o Espírito Santo vê você muito ativo sobre as coisas mundanas e até coisas boas limpando a casa, fazendo festa, voluntariando. Mas não tem tempo para orar. Tendo muitas horas de sobra para um relacionamento, um, relax um relaxamento e diversão, mas não tem tempo para gastar com Deus na Bíblia, um tempinho sozinho com Ele. Então, ele está entristecido porque ele vê que você ama mais as coisas mundanas do que você ama a Ele. Outra, outra coisa que ele falou foi assim: a tristeza do Espírito Santo não é. Uma natureza, de uma natureza mesquinha e demasiadamente sensitiva. Ele está entristecido conosco por nosso próprio bem, pois ele sabe a miséria que o pecado nos custará. Ele percebe nossas tristezas e nossos pecados. Ele se entristece por nós, porque vê quanto castigo incorremos e quanta comunhão perdemos. É isso, é assim. É nesse sentido, né? Não é ai meu Deus, e agora? Eu entristeci, entristeci o espírito. Perdão, Senhor, vou tentar fazer melhor da próxima vez. Ele conhece, Ele conhece a nossa debilidade. Né? Aí ele continua no versículo 31: Livrem-se de toda amargura, indignação, ira, gritaria, calúnia, bem como de toda maldade. Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-os mutuamente como Deus nos perdoou em Cristo. Livrem-se de toda amargura, indignação. Não significa que, por sermos uma nova criatura, a gente não estará sujeita a essas coisas, nós continuamos sendo humanos. Isso é sinal da humanidade. Né, da nossa humanidade. A gente vai continuar sentindo essas emoções. O novo homem controla as suas emoções. Pede o Espírito Santo forças no momento difícil. Quando tais emoções emergem, o novo homem é capaz de lidar com elas de uma maneira que glorifica a Deus. Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-os mutuamente. O homem novo busca mostrar a mesma bondade, ternura e perdão aos outros que Deus nos mostra. Se tratarmos aos outros como Deus nos trata, cumpriremos com tudo que Paulo nos mandou fazer neste capítulo. É o amor, né? Amar ao próximo como a si mesmo quando eu posso me identificar com uma pessoa como eu gostaria que fosse identificada, né? E também reconhecer a bondade de Deus na minha vida e estender essa bondade aos outros. Nosso perdão aos outros deve seguir o modelo de perdão de Jesus por nós. Quando pensamos na maneira incrível que Deus nos perdoa, é vergonhoso para nós recusarmos. Este perdão àqueles que nos prejudicam. É vergonhoso. Aí eu vou colocar aqui para vocês: como é o perdão de Deus? Deus sempre dá o primeiro passo em, em direção àquela pessoa que precisa do perdão. Ele tenta reconciliar, mesmo que a parte culpada não esteja interessada no perdão. Verdade? Deus perdoa nosso pecado sabendo que permaneceremos novamente que a gente vai voltar muitas vezes e fazer a mesma coisa errada de novo. E ele perdoa. Quantas vezes a gente perdoa falar, mas na próxima vez eu não perdoo mais. Né? Isso é bem diferente de Deus. O perdão de Deus é tão completo e glorioso que concede a adoção aos ex-ofensores. A gente estudou isso bastante nesses capítulos de Efésios. Ele nos adotou como filhos, nos tornou herdeiros. Nós, pecadores. Deus em seu perdão suportou toda a penalidade pelos erros que fizemos contra ele. Ele era inocente, mas carregou a nossa culpa. Deus continua a contatar o homem para a reconciliação, até mesmo quando o homem o rejeita uma e outra vez. Deus não exige um período probatório para receber o seu perdão. Né? A gente já viu isso várias vezes. Né? Tá bom, vou te perdoar, mas aí vamos ver, né? Eu vou te dar um tempo, se você pisar na bola de novo. Não, Deus não é assim. O perdão de Deus que Deus oferece restaura a honra totalmente. Ele ama, adota, honra e se associa com aqueles que outrora erraram contra ele. Deus coloca sua confiança em nós e nos convida a trabalhar com Ele como colaboradores quando ele nos perdoa. Que coisa, né? Não é que devemos perdoar porque Jesus irá nos perdoar. A Bíblia várias vezes fala isso, né? Porque se você não perdoar, a gente não vai ser perdoado. Mas essa não deve ser a nossa motivação, né? Perdoamos porque ele já nos perdoou. É o fato histórico de Cristo, de uma vez por todas, destruindo o pecado com seu próprio sacrifício. Deus me perdoou por causa de Jesus. Que cada um de nós seja capaz de dizer isso, essa palavra, que Deus me perdoou por causa de Jesus. Não sentiremos a doçura, a força divina dessa afirmação, a não ser que possamos transformá-la em um assunto pessoal através do Espírito Santo. Enquanto eu não reconhecer dentro de mim, que eu fui perdoada. Não vai existir perdão. né? Paulo, não apenas. É, alguém está. Sou eu. Sai do outro, tô... querido. Já vou sair, estou saindo. Desculpa. Não, tudo bem. Desculpa. Não, tranquila. Peraí, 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 peraí. Ai, ai. ai, ai. Eu vi que você estava congelada. É, é, é. eu estou congelada. Por isso que eu tentei entrar no outro. Ah, bom. Espera aí, aí, aí. Não, aí, tudo aí. bem. É só a gente colocar o no mute aqui que vai dar certo. Paulo não apenas dava instruções aos fiéis que ele considerava como filhos, ele também orava por eles. Ele sabia bem que a jornada da fé não era fácil, mas ele sabia que valeria a pena. Então é isso, gente. Olha só, esse, esse capítulo está cheio de, de instruções importantes, ele está cheio de coisas para fazer a gente pensar, né? Eu sou nova criatura. Como eu vou me portar, sabendo que eu sou uma nova criatura, sabendo que eu sou o Jesus que muita gente vai. O único Jesus que muita gente vai ver, né? Então aqui Paulo fala muito de perdão, mas eu acho que nessa carta tem, ela tá cheia de muita muita carne, né? Que tem muito alimento forte aqui para nós nessa carta. Então eu recomendo que vocês leiam de novo essa carta e leiam se quiserem. Vou mandar o papelzinho que vocês estudem de novo, porque eu acho que isso, eu sei é o que o Paulo chamava de ruminar, né? Quando a gente recebe uma mensagem e aí a gente rumina, a gente vai estuda de novo mais um pouquinho. Eu vou ler se é, se é muito, ler cada dia uma página, sabe? Eu acho assim, é, faz disso uma devocional, sabe? Onde você está entrando lá na palavra de Deus. Mede o seu tempo, quanto tempo dos, das suas 24 horas, né? Vamos supor que você vai dormir 10 horas, então, nas, nas outras 14 horas que você está acordado, quanto tempo dessas horas você dedica à comunhão com Deus, à oração, ao estudo da palavra, à leitura da palavra, né? Então, assim, que cada dia mais você tenha esse desejo de buscar ao Senhor, de, sabe, de, de crescer, de amadurecer na sua fé, porque a fé vem pelo ouvir, ela vem pela experiência, ela vem quando a gente usa. Quanto mais a gente usa a fé, mais forte ela fica. Nem né? uma fé fraquinha é uma fé que não foi posta à prova. Então que a nossa fé seja forte, porque ela está firmada no autor e consumador da nossa fé, Jesus Cristo. Que Deus abençoe vocês.